Todas essas pessoas fazem parte do grupo Depressão Tem Cura. Elas uniram forças para levar acolhimento para os visitantes do Parque Lago das Rosas. O grupo Depressão tem Cura tem mais de 17 mil voluntários em todo o Brasil e aqui em Goiás. Mais de 300 voluntários. Nesta ação, nós temos aqui reunidos 120 voluntários que estarão agora ajudando as pessoas que sofrem com depressão. O grupo é formado por pessoas que venceram a depressão e por psicólogos que nos ajudam gratuitamente através de seus atendimentos. A Carla sofreu com depressão por 10 anos. Tudo começou na infância. Como criança, né, eu perdi minha mãe, eu tinha 9 anos de idade. Então, quando houve essa morte, é onde já começou a, esse sentimento né, de dor que eu tinha muito profundo eu não sabia lidar com esse sentimento. Uhum e ele ia piorando, né? Mas com a ajuda do depressão tem cura. Ela entendeu que a vida tem valor. Eu senti um alívio, né? Eu percebi que era só falar e que não era o fim, que eu poderia ter ajuda e que aos poucos eu poderia ser ajudada. A psicóloga Juliane também é voluntária, mas antes de ter esse sorriso no rosto, era uma pessoa triste, depressiva. Eu desde pequena sempre fui uma criança muito depressiva, né? Eu sempre apresentei muita curiosidade, mas na, com relação ao meu comportamento, eu sempre fui uma criança muito tímida, muito quieta. É, eu não tinha envolvimento com outras crianças. Eu queria sempre estar reclusa no meu mundo. E durante o atendimento, essas pessoas passam por três etapas. A primeira é essa aqui, ó. Queremos te ouvir. É o momento em que elas recebem um atendimento. Quem me recebe aqui hoje é a Pérola. Tudo bem, Pérola? Tudo bem. <laughs> e aqui, ó, a Pérola, a gente consegue perceber... Que tem uma ficha de atendimento com dados, né, preliminares para poder ajudar essas pessoas que estão enfrentando algum problema emocional e até mesmo a depressão ou o desejo de suicídio. Saindo daqui, vamos para a segunda etapa. A gente acompanha aqui o pessoal que recebe o atendimento aqui no evento e aqui, ó, a segunda etapa. Deixa aqui a sua dor. Aqui as pessoas vão escrever as dores que estão enfrentando e a partir daqui, elas amarram as suas dores no balão em uma forma simbólica, elas deixam esse balão voar, como problema indo embora. E depois a terceira etapa, a chegada, é hora de recomeçar. Como é que é seu nome, voluntária? Cileide. A Cileide. Aqui, que preparou um palitinho para a gente, a gente vai estourar um desses balões. Vamos lá, olha só, e dentro do balão tem uma mensagem para essas pessoas. Vamos ler a mensagem que tem aqui. Pedir aqui para o voluntário me ajudar aqui e segurar aqui para eu abrir. Olha só, aqui está escrito, você é mais forte que essa situação. E depois de tudo isso, a pessoa que participa de toda essa gincana do bem, podemos dizer assim, esse caminho do bem, ainda recebe, então, o livro Eu Venci a Depressão, que é de uma voluntária também que passou por problemas, que você que acompanha essa reportagem pode estar passando. E aqui, ó, você recebe orientações de como vencer a depressão. Os atendimentos do grupo funcionam de forma online e de forma presencial. Alguns voluntários nos ajudam nesse atendimento, voluntários que venceram a depressão e que hoje fazem parte do grupo e ajudam gratuitamente e também por psicólogos que fazem parte do grupo. Fique alerta aos sinais. O que eu orienta é o quanto antes deu os primeiros sinais que é tristeza, o rebaixamento do humor, isolamento social. É, tem também pessoas que têm muito apetite ou falta do apetite. Procurar ajuda o quanto antes. É difícil até a pessoa identificar, porque quando ela identifica já está num nível bem elevado. Então a orientação que eu dou realmente, sentir um desses sintomas, que é muita tristeza, não tem vontade de fazer nada, só de se isolar, ficar no quarto escuro, peça ajuda.